公務中だ。この先は立ち入り禁止。作次郎と圭介、この先におるんやろ。立ち入り禁止だと言ったはずだ。ほんま邪魔やわ。ダメ。Finalmente vou poder. Yuk, estás aí? Estou, mais ou menos, sim, diz. Agora quem é que te atormenta, rapaz? Agora com o experimentar Yumi. Vai te atormentar a vida toda. Vamos ver. Ah, let's see. Ok, estás a ver? Yep. Ok, vamos ver como é que estou lente. 88. Weird, só o E dela está a 9. Olha, what the fuck? Não sei porque no máximo 0, mas isso não faz muita diferença. Thundering Pulse, que arma é essa? É 10 novas e nós. Oh, 5 estrelas. Damn, ok. Teu ataque em 20%. Isto é weird, isto parece uma arma feita para um elétrico e não para um personagem de fogo. Yeah, Thundering Pulse, yeah. Roll by Thunder. Dá crit damage que eu vou colocar. Grant the might of the Thunder Element Emblem. The Thunder Emblem, ok, aumenta 12, 20. Normal attack, the character will obtain stuck. Normal attack. Casting element skill. Energia mais 100%. Ok. I guess, man, é um arco fixe com crit damage, caralho. Yeah, só que é 5 estrelas, caralho, para ser o difícil meter isso a rank up. Artefactos. E elas deram um tipo Noblesse que é para não matar muito rápido. Mas eu duvido que Noblesse seja o ideal para ela. What? Noblesse é o ideal para ela? Não, não é. Mas ela não era tipo um DPS? É DPS. Bem, tu podes fazer suporte, mas não. Eles, pelo que ouvi dizer, eles deram este set a IOM para não matar os inimigos muito rápido, a ver, e depois experimentar as habilidades. A sério? Mas que tempo parou, tem? Sad. Os artefactos estão tipo uma. Bem, o crit rate está bom, o crit também está mais ou menos. Energy rate está lá. Dá para ter mais crit rate? Jeez. Quanto é que podes ter de crit rate? Podes ter 100% de crit rate? Podes ter 100%. Não acompanha essa gajo por expressão, plus, porque se vês 100% de crit rate e depois não tens crit damage, não estás a ver? É tipo. What? Peraí, 76-155? Está bem esmerado, isto é tipo sets perfeitos. Então mas peraí, posso ter cerca de 80, 90 de crit rate e ter um bom crit damage? Ou não? Yeah, é possível. Ah é? Ok. Mas é tipo perfeitos, não é? Yeah. Ou é preciso ter uma sorte de caralho. Ou eles melhoram essa merda dos artefactos, então um gajo para ter um set perfeito vai estar toda a vida aí a farmar. Mas a cena deve ser essa, a cena deles. Yeah, eu também pensei. Mas, vão acabar por tanto conteúdo. Eles tipo, podiam dificultar, e se tu usas a pensar bem, mesmo uma equipa só com artefactos perfeitos é um achievement tipo do mês. Isso acho que era. Não, não sei muito coisa. Mas, tipo, os artefactos que eles meteram na última web, estás a ver? Tipo 76-155. O crit damage não está muito bom, porque apenas está alto por causa da arma, estás a ver? A arma basicamente está tipo quase. E a arma dá, yeah. Do crit damage dá, mas o crit rate está bué bom, tipo 76. É. Energy recharge é bué puxinho, mais puxo de 7. Pá, constelação. E olha os fudidos, deram logo 3 constelações. Estás a ver isto? Sim. Bem, o que vale é que a seguir uma pessoa experimentar CZ. The Horus Blaze created by me. Ok, é melhor ver as habilidades primeiro. Ok, é o ulti. O burst. O burst dura por mais 4 segundos. Adicionalmente, quando um oponente é afetado por o Horus Blaze, a sua passiva, é derrotado. O IOM aumenta o ataque em 20% por 20 segundos. Tipo, what the fuck? Estás a ver? Uhum. Já sei um, já fica com boost. 20% Mesmo assim, ela é uma 5 estrelas, não é? Yeah. Portanto, estás a ver. Para a TZC2 já sofres. Poxa,
quando a Yumi Power Damage dá score de um PC. Olha aí, ei! Yumi will gain 25% Power Damage. Damn. Também é broken. Ela deve ser, eu penso que ela deve ser full Power Damage. Portanto, yeah, isto deve ser muito difícil de obter. The effect can be triggered even when Yumi is not on the field. Tá C2, C2 já é pode distraído. Yeah. Ou tu és boé sortudo então. Yeah, C2 já é. Ou poupaste mesmo boé, tipo estilo Xavi, estás a ver? Tipo o Xavi mesmo assim, mas... Não, mas o Xavi teve boé sorte. Tipo, o Xavi neste momento tem o quê? Uns 12 capas ainda. E ainda tem mais os primos e rolls que vai ganhando de Inazuma. Se ele quiser, ele mete Ayaka C2, mas ele, estás a ver, fica sem nada. Mas é aquela cena, tens de poupar boé, não é uma coisa fácil de fazer. Ainda precisas ter um pouco de sorte. O Xavi poupou um ano, caralho. Yeah, o Xavi poupou um ano. Quer dizer, ele rodou na altura do Albeide, foi? Portanto, foi meio ano. Rodou no Albeide? Não, rodou na Dayan, foi. Yeah, ok, foi tipo meio ano, mais ou menos. E deixa ver o C3, ok, o C3 é só aumentar. É o E. Yeah, é o E. By the way, ela. Estás a ver a ganho? Yeah. Ela tem basicamente a mesma passiva, tipo. Por acaso, deixa. Ok, Dark Shard, dá tipo. Como é que é o Shards dela? Da Ganyu ou da Ganyu? É tipo da Ganyu? Vou ver agora. Pelo menos os Shards não é igual, só quem para o damage. Deixa os Shards. Generates. Ok, genera 3. Como assim? Os Shards 2? É tipo. Eu não sei se tu já viste, mas os Arqueiros normalmente. Tipo, os 4 estrelas não têm, mas os 5 têm. Quando tu dás tipo Shards de. Durante algum tempo no AR, estás a ver? A mirar. Normalmente o segundo efeito dá algo especial. Por exemplo, no caso do Venti, é dar tipo. É dar uma seta de Venti. Dá 3 shots, yeah. É, e 3 shots. No caso da Ganyu, é tipo quando tu carregas ao máximo, é tu disparas e dá aquele efeito tipo. Aquele efeito tipo cone para baixo, yeah. Né? E o caso da Yumi, é. Ela genera 3 Kindling Arrows. Eu já estive a ver, acho que é a passagem ficar à volta dela, 3 Arrows. Baseado no tempo que ela se dá suponho. Eu acho que é tipo. Se ela der spin. Se ela gastar bastante tempo nisto, chega a chegar a 3. Quando ela dá release. Mais parte of this game shot. Kindly arrows will home in on nearby opponents and part of damage on it. É tipo. Parece-me ser mais ou menos como o da Ganyu, estás a ver? Mas sem ter o AoE que ela tem. Foda-se, o charge da Ganyu é broken, cara. É broken, não sei. Tipo, tem que investir mais na Ganyu, mas é que ele está. Que eu estive a jogar com ela há pouco tempo e que eu estava broken para caralho. Yeah, o E dela. Poxa, o E dela é tipo. Não é uma habilidade de dar dano, estás a ver? É tipo, ela usa e ela dá switch para este modo de machine gun, tipo, para o ataque, estás a ver? Estás a ver fixe? É tipo esse modo que ela fica. During the arrows fired by you and me, a normal attack will be blazing and air damage on Kai. Yeah, ou seja, ela já não dá basics, tinha tudo para o damage. Ai ai, durante. É interessante porque, tipo, uma das fraquezas da Ganyu é que ela não. Os basic attacks já são bué fraquinhos, estás a ver? Em compensação, o charge toque é. O charge attack é bué forte. A Yumi não, a Yumi por causa do E, ela é perfeita tanto no ataque carregado e a dar basics. Por causa deste E. O ulti. Yeah, ela salta para cima. Dispara, rockets, e ela para o maniac. Explosion, estás a ver? Ah, é por causa deste ulti que ela consegue ser um bom suporte, estás a ver? Ela dá tipo um ulti e mete uma marca nela, estás a ver? E depois, tipo, qualquer ataque de outros party members, tipo sem ser ela, ou estarem neles, ativam, dão um trigger da marca, estás a ver? Sim. E quando um oponente que tem a marca é derrotado durante e a duração não foi esperada, estes efeitos passam para o outro. Ah, dá-me a duração não reseta. Ok, 1 hour. So can be 3 areas, ok. Vamos ver, boa. Isto é os basics dela, normal. Dá-me, ela é boa fluida. Jesus. Estás a ver a Ganyu? Tipo, nada a ver. Yeah, estás a ver, boy. Carrega tipo 3.
Ah, ok. Jesus, ok. Olha, 1, 2, 3. E depois já tipo, ok, ok, constrela. Só 1. Ok, e se ela der o E, como é que estás a ver isto? Tô bem. Jesus. Ela fica tipo machine gun, estás a ver de fogo. Jesus. Ok, já acabou. Que top. Dá-me que recarregar a energia dela que não é muito falsa. O dom do N é grande? Não, olha, é 12 segundos. O problema é o recharge. É grande, é. O dom do N é grande comparado com outros. Dela? 16 segundos, ué. Ué, não é o que é? Jesus, 18, what the? Yeah. Yeah, o ult tem menos. O ult é tipo 15 segundos, entender? Ou seja, 5 segundos de downtime. Se tens energia suficiente. O E que é curto, 20 segundos, damn. Mas mesmo assim, 60 de energy cost é bem alto. O Ventias tem 40, caralho. Ou já tem 60. Aumentaram passiva, mas o Ventias tem a passiva dela, portanto estás a ver, né? Yeah. E tem boa energy recharge. Ela ainda lhe custa um pedaço, tipo, não é tão mau como o Baida, estás a ver, nem Shinkill. Mas ainda assim, tipo, ela tem que ter um pedacinho de energia regenera. E no caso aqui, ela não tem. Tipo, não estabilo que custaram nela. Ela precisava de ter, tipo, no mínimo uns 150. Ah, pois é, estou com o efeito não. Dá um. Já tem que spamar. É tipo, o charge attack dela é top, mas não é tão bom como o da Ganyu. Mas pô, a Ganyu é tipo só aqui. É só a única forma de cardar. Dá um, já perdi. Nem sequer cheguei a experimentar muito bem o outro. Como eu vou bugar isso? Eu vou bugar isso. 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 Eu não sei, man. Também tá pra vir o outro. Eu quero substituir a ficha, estás a ver? Yeah. Porque eu vou, se me sair a outra, a Shogun, a Val, eu vou querer ter a Val, ou seja, ao ter a Val eu vou querer substituir a Fischl, ou até mesmo que não me saia a Val, eu vou substituí-la pela Keqing, e depois eu vou querer um long range, e depois o meu long range, tipo... A Yumi era top, mas eu já fiquei um pedacinho apertado. A Yumi era top, mas não era. Não era o ideal. O ideal mesmo era um. O outro lá. Como é que ele se chama? Também é Dark. Tartaglia? É esse, Charles? Não, esse eu não gosto de Dark. I mean, yeah, a ideia de não usar o Dark. O Goro, yeah. The fuck is this? O Goro, o arqueiro de gel. Ah, esse não está no jogo. Temos arqueiro de gel? Vai ter? Por isso é que eu vou querer. Dá-me se ia ser top. Yeah, antes de rolar para a Yumiya. Ah, mas. Era por ver o novo personagem que eles vão dar 5 estrelas, estás a ver? Que também é um arqueiro de gelo. Pode ser que isso seja o ideal para ti. Ou não. Arqueiro de? Gelo. Creio. Não quero. Ah, damn. Não quero mais gelo. Quer dizer, tipo, pá, isso é fixe, mas. Yeah. Mas tu mesmo precisar é de gel. Miyoboi no aru kao da na. Tenho a Ningguan e tenho a Noel só. Tenho
Tentei na altura rodar para o Albed e como? Saiu a Jin. Mas depois rodei para o Xiao e saiu o Xiao. Por acaso eu curto o pastel da Yumi. O problema é que ela tem o mesmo problema da Jin, na minha opinião, que é tipo, ela faz um pedacinho de tudo, mas ela não é tipo a melhor em nada, estás a ver? Eu acho que ela vai ser boa. Ela vai ser boa para sub DPS e DPS. Acho que para suporte não é tanto. Yeah. I mean, o fato de ela dar tipo o ulti dela num inimigo e tipo aquilo já passar para os outros aliados, tipo, está feito mesmo para os outros aliados, é top. Ele adiciona uma certa versatilidade nela. Uhum. E o E também é top. Peraí, já vai. All in all, é um personagem que uma pessoa requer a necessidade de um paro user à distância, que não seja a Ember. Ou que curtes muito o playstyle dela, senão não vai compensar rodar. お尋ね者と天領奉行の役人に話す余地などないのだ。 Leme, já estou há 2 horas nesta missão da Yumi, Jesus Christ. Esquece isso é GG. G fucking G. Ah, mesmo também estou a parar um pedacinho, é tipo a explorar o terreno à volta e tudo. Mesmo assim, Jesus. Mesmo que tu deixes rush na missão dela, é tipo 1 hora e meia, estás a ver? Eu já estou a sentir que já estou quase no final. お前の考えすぎだ。大体何も知らないくせして。いいよ、ヨイミヤ。この気持ちは僕だけだったみたいだ。あかん。まだ何もできてへんやろ。こんな納得、今谷さん。決闘になれとるんやろ。ほな、うちとも決闘してや。 Mano, para casa há muitos que eu gosto, para casa gosto dessa Yumi, mas não sei não. O design dela é top. Só se eu não apostar, só se eu, por exemplo, quando sair a... Qual é que é a próxima que sai? A Shogun? A Raiden? Depois da Ayaka, é ela. É a Yumi. É a Yumi que sai. Yeah, e depois da Yumi eu acho que é mesmo a Bahal. Tipo, diretamente com ela. Ou seja, é tipo back to back, estás a ver? Tipo, tu dás skip a Ayaka porque já tens a Yule, faz sentido. Mas é tipo... I mean, a Baal ainda... Pá, não sei, eu ia dizer, se fosse a Baal a seguir, eu meio que tentava para ela, se não saísse, cagava na cena. Depois apostava, porque depois eu vou querer o outro, mano, eu juro-te, eu quero mesmo ver como é que vai ser aquele arqueiro, o Geo. Poxa. Eu acho que até vai ser fixe. Espero que não seja nenhum suporte. Quer dizer, mesmo que seja suporte, tipo um healer gel, era bem, bem fixe. Isso era top. Se ele for tipo estilo Zhongli de gel, ui. De Dark, my bad. Dark. Damn. Mesmo estilo Diona de gel. Eu curtia, mesmo estilo Diona de gel, eu curtia. Mano, Diona é tão boa, Jesus. É tão crazy. I guess, mas eu de gel se calhar preferia a Kiki. Ah pá, tipo, é verdade que a Kiki cura mais e ita mais, mas só o facto de Diona fazer isso tudo e ainda dar shield, é tipo, Jesus. Eu quero pôr a minha gene boa, não sei até que ponto é que depois... Ela vai ficar boa, tipo, a dar, por exemplo, 500 dele.
支援に参りました。 Oh, isto era para ser um X, né? What the fuck? Um X4. Wait, what the fuck? Que foi? Eu estava aqui na web na boa e eu fui para algo e o gajo tipo recuou. Damn. Não sei, mano. Não sei. Sei. Eu para já quero focar em, na minha time, caralho. Depois logo se vê. Conforme o playstyle. Jesus. Isto é tipo um Edu Albedo. Assim mais forte, mas só para não. O que é? O ulti da Yumi a fazer. Tu, qual é que é o teu main agora? Kachin. Cara, eu pensava que era Zong. I mean, os dois. Quanto é que, tipo, estás a fazer de quê? Neo Eletro? Físico? Os dois juntos? Neste momento eu estou a usar meia meia, só que com a arma que eu tenho, que é o Lion Thunder, estás a ver? Lion's Roar. Lion's Roar. E o foco já está refinado a 2, e se calhar vou fazer tipo full Electro Kicking, capaz de ser melhor. Ele vai estar bem bem da A e da ulti. O problema é que os basics de, estás a ver, são assim como de 5 melhores. O que é fixe na Kachin é que tu meio que podes seguir o playstyle dela, estás a ver? Se tu quiseres podes fazer tipo full physical e não precisas atuar o segundo Y. Ai, mano, mas eu queria saber, quanto é que tu itas? Mano, é difícil dizer, e o meu problema é que eu farmei bué já Dungeon Delight, estás a ver? E os meus artefacts é tipo, meh. Para tu veres, eu não consegui nenhuma croa de 100, estás a ver? Mas tu consegues fazer do main solo? De Kachin? Yeah, eu diria que sim. Não é de Kachin. É no teu mundo. Consegues fazer do main solo. Eu faço sempre solo, é mais rápido. Foda-se. Eu não consigo ainda, caralho. Tipo, eu lembro-me que há uns tempos atrás, não era? Um gajo tinha que ir para o mundo de outras pessoas para fazer mais rápido. Tipo, tinha que fazer sempre em co-op. E agora, deu ao contrário, já tenho uma equipa tão forte que faço solo mais rápido. Mas tu não tens nenhum healer aí na tua team? Ah, mano, o Zongle faz com que não leve dano. Foda-se. É tipo, eu levo Zhongli e Albeit, estás a ver? O Geo Shield fica mais forte e eu dou mais dano. É tipo, é um combo que acompanha. Além de que Geo, além de ter o shield já de base do Zhong, que é bué OP, ele tem 40k de vida, estás a ver? Quase 40k. Portanto, estás a ver o scale que é que lhe dá. Eu ainda tenho tipo as partículas de Geo, tipo, estás a ver? Mesmo assim, em Abyss eu levo um healer mínimo, estás a ver? Nem que seja o Bennett ou Shin Q. Tá bem, mas eu não estou a falar em Abyss, estou a falar tipo em mundo, mapa, tipo do mains e os mapas do mundo. Não, eu não levo healers. Foda-se. Mano, o Zonk faz com que não leve dano nenhum, desde que não esteja distraído e esteja a spamar o E dele, está na boa. Eles fizeram o Zonk muito forte, é tipo. E sou sincero, no próximo banner que vem o Mazon Zone, eu recomendo a quem não tem a redor e eu recomendo a quem tem a redor. Esse é o nível que o Zong está. Ele já teve rerun, portanto eu não sei, capaz de lá em Sumer, estás a ver? Como é uma área assim meia de deserto, ter um rerun do Zong. Isso vale a pena. Não sei. サクジロウとのことを聞いたで。その時には部屋ったら話すことなどない。ちゃうやろ。孤独を感じるために花火を咲かすわけあらへん。実はずっと迷いを抱えながら帰ってきた。昔の考え方が変わったわけじゃない。ただ今の自分は僕はモンドの自由を、リーユへの契約を、スメールの知恵を、 Fonteno no Sakujiro,
O gajo já teve em todo lado, olha-me isto. Mount Stash, Lenny, Wisdom of Sumero, Justice of Fontaine. Ou seja, nós é que só tivemos em 3 regiões, este cara já teve nas 3, já teve em Sumero, ainda teve em Fontaine. Fontaine deve ser de água, pelo nome. Dá uma região de água. Fixe. Supostamente Sumero é deserto. Sabes o que, sabes que é bom para uma região de água? O quê? Yola. Olha, trão. Regras gerais, não sei se tu reparaste, em cada uma das cidades, eles fizeram com que trazer o elemento que dessa cidade e o elemento oposto é sempre bom, estás a ver? Por exemplo, em Mondstadt, estás a ver? Tem boa áreas onde tu precisavas de vento, certo? Sim. E pronto, tem counter a vento, portanto. Dá lá a ver na crise que há, caralho. Bem, eu ia dizer, e aí qual é o counter a vento? Estás a ver? Mas por exemplo, Leon. Eles já fizeram a cidade de pedra e era sempre bom ter alguém de pedra, estás a ver? O Zong é perfeito para lá por causa de Nerys, para destruir. Os Geo-Charters normalmente têm plataformas, que é bom para usar e apanhar pistões no alto lá e subir montanhas. E agora tu tens tipo. Inazão, dá-me um break. Que é pé elétrico. Que é basicamente pé elétrico, tens tipo áreas que. Precisas de elétrico para ativar as cenas e precisas de elétrico para apanhar alguns recursos. E é, bom, e é bom levar gás de gelo, que dá um counter diretamente elétrico, estás a ver? É. Yeah. Quer dizer, é gelo. Não, é fogo, mais bem. É bom levar fogo que. É fogo. Yeah. Que é bom para dar overlord no pessoal. Mas é gelo também. E gelo também, é. Yeah. Gelo é bom contra elétrico. No entanto, gelo ainda é melhor contra a água. E eu penso que. No Abyss, tipo quando são aqueles fatuis elétricos, leva-se gelo. Portanto, Sumero, como vai ser supostamente a região do Dendro, ou seja, vai ser perfeito levar o Dendro, vai ser um personagem novo de lá. E qual vai ser o personagem novo de lá? Não sabe nada, ainda só vi até agora fogo, gel, não vi nenhum Dendro. Hoje era já para termos um Dendro, mas ainda não temos. Já estou a esperar Dendro há algum tempo. E também deve ser bom levar lá fazer, tipo... Que é para fazer o combo de Poison. Mano, eu ouvi tipo... Vou dizer que se tu levares tipo 2 de Dendro na equipa é tipo... bons de Poison, isso é tão top. Basicamente, quando se eu quero, eu quero fazer Poison, mano. Eu quero a minha team de Poison, porque Poison nos jogos costuma ser broken. Ah, mano, por enquanto podes fazer time de Bard. Que é basicamente fogo e vento. I guess. A Yuumi é excelente nessa cena de Team de Burn, porque o ulti dela deixa os gajos ali a queimar. Ela tem boa para damage.